É, eu me lembro quando eu fazia no... fiz uma novela e aí eu andava de ônibus, né? E mexe a galera apontava lá da novela, tá no ônibus, hein? Juro, <laughs> tá ganhando mal na Globo, hein? Juro, vários, vários. Puta merda, né? Você tá no transporte. Cara, é, eu, transporte eu, eu entro público, eu entro no hein? metrô ali da, da da Paulista, onde eu moro, ali perto do, do Paulista. Cara, eu olho aquele metrô e falo, caralho, que metrô lindo! Que metrô fora, a linha 2, a linha amarela, a linha. Uhum. Cara, é lindo, lindo, é incrível. Não tem aquele metrô em lugar nenhum, Sim. cara. Não tem um metrô desse fácil ali. É, o metrô, o metrô de Nova York é nos pedaços, o metrô. Entendeu? Eu falo, porra, olha que coisa incrível, se todo é. mundo pudesse se transportar assim, entendeu? É. Mas. É met... é. Quer dizer, não sei se essa informação é real, mas quando eu mudei para São Paulo, falaram que é o metrô mais limpo do mundo é. em São Paulo. É incrível, né, é. cara? E, porra, sabe, é, é uma dignidade. O, o é. Jaime Lerner, né, que é um puta urbanista, ele achava que não era a gente perdeu esse esse bonde né para falar uhum. a gente perdeu isso porque na verdade é isso não né? o metrô é, inglês é um metrô de 1900 né o nosso é de 1984 86 uhum. então 80 anos de diferença então é, você não consegue mais furar a cidade inteira por baixo rápido e fácil e barato uhum. a ponto de você conseguir re resolver a solução de urbanismo de locomoção com o metrô que seria uhum. incrível então, por isso foi inventado aquelas canaletas e aqueles, biarticulados, aqueles bi aquelas coisas uhum. que foram todas meio que criadas pelo, pelo, até onde eu sei pelo Lerner né? e, e, e Curitiba fez, ficou muito famosa por isso, né? por, por essa organização urbanística, assim. Mas, mas é, um, mas é um, ponto de dignidade, né, cara? Você chegar no teu trabalho, conseguir entrar num, num vindo de um, de um lugar limpo, um local que, uhum. né, que você tenha que é, mas até, até nos Estados Unidos, é que, é, vira e mexe um, um cara famosão que ganha bilhões num filme, é flagrado dentro do metrô. Não, sim, prefeito. Mas é o melhor, o melhor jeito Londres, por exemplo é o melhor jeito de você andar. Porque é. metrô é barato, barato assim, né? Livro, nada é barato, mas é barato. Uhum. Você chega onde você quiser na cidade, porra, De táxi é caríssimo aqueles black uhum. cabs. O. o, o, o Trânsito? Não, o double deck lá, o, é, o ônibus, ônibus de vermelho, cara, ele anda 2 km por hora e vai uhum. parando a cada. E para entrar no centro de Londres, você tem que pagar uma taxa, a coisa desse tamanho, porra, é maravilhoso você andar de metrô. Uhum. E aqui também é onde você consegue chegar, né? O. o, o na Entendi. Alemanha, quando eu tava, você simplesmente entra no metrô, sabia? E assim, mais você, tem que, não, você, você tem que ter o, o tem cara, mas tem que ter o ticket. Claro. Mas não é 100% que os caras vão fiscalizar esse ticket. É, mas... Aliás, eles... é, mas... é, eu falei assim, cara, a gente não precisa dar pra ninguém, eu tava com a mãe do meu filho, não né? precisa dar pra ninguém, não, não. Talvez eles vá, eu tô com seu é ticket isso. na mão, mas ninguém passou para fiscalizar, era na base da confiança é, eu já que vi, as pessoas. Eu já vi já um vi. cara ser uma pessoa ser humilhada. É mesmo. Humilhada. Porque é isso, não tem catraca, você é. entra, você compra o ticket se você for, né? Hum, mas tem um monte de gente que dá golpe e tal. E aí eu vi, já, uma pessoa se assim, cara, entra o cara tal. e você paga uma puta multa, né? Olha, é hum. uma multa, tipo. Não é brincadeira, 300 euros. Uma coisa assim, sabe? Então é foda, porque você pega e você. Não, na França eu é não podia uma vez, porque aqui você usa o bilhete e acabou, né? Não tem... Ah, lá... na saída, né? Não, então, lá você usa pra entrar, mas tem que manter aquele bilhete. É, na saída. Porque às vezes você tem que fazer alguma conexão, você tem que colocar sim, de novo. Sim, exato. E eu não sabia disso, né? Eu, falei, eu peguei, usei e falei, ah, foda-se, né? Jogou fora. É, mas da... pra sair você também tem. Aqui, aqui não, pra, pra sair, sair não. não tem que pra sair usar? não. Eu já tá, tipo assim, eu já tava usando faz. É, tipo, o bilhete faz um tempão lá e tipo, nunca tinha uma conexão só que essa essa especificamente tinha uhum. e eu, eu falei caramba como que eu vou passar agora eu voltei para ir pegar o negócio os caras já me pararam ali e daí tipo começaram a falar comigo em francês lá eu não falava francês né? cara eu comprei o ticket né? e daí tipo veio uma mulher que falava inglês eu expliquei a situação ela acreditou em mim mas falou foda se 60 euros aí agora ou a gente vai para delegacia que uma merda, né? Mas aqui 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 no São Paulo e no Rio você né? não, não usa para saída nunca, né? Nunca. Não, se coloca acabou. Mas tem, acho que Londres você usa para você é. tem que guardar tal. O, o Japão é que é louco, né? Porque cara, aquela máquina com aquele, hum. ele, você não entende porra nenhuma, cara. E para você achar o inglês já é complicadíssimo. Então eu sempre comprava o ticket mais caro, cara que tinha, não conseguia. Cara, eu falei: "Cara, eu vou comprar esse negócio para andar, tal". E aí, cara, todo dia era muito caro o metrô uhum. para você andar porque eu não conseguia achar na máquina o um negócio para andar. Aí eu comprava, tal. Aí um dia eu fui para um bairro mais distante, o cara parou e falou assim: "Não, você não tem esse ticket". Ele falou: "Não é possível, cara. Eu pago uma fortuna nisso, cara". Eles não falam bem inglês, né? Assim, eu pago uma fortuna nisso, mas é que tem aí uns, uns outros, é, muito doido porque tem do da prefeitura de Tóquio, mas aí tem os, os privados também, quando você vai para bairros distantes. Uhum. Então aí você tem que pagar de novo, comprar uma fortuna de novo para andar. O Japão é complicado. É doido isso, né? Quando você. Hoje em dia, com o celular, acho que é mais fácil, cara. Mesmo quando eu fui para França. Não tinha 3G na rua, essas coisas assim, sabe? E eu, cara, todo restaurante que eu ia, eu pedia carne e vinha carne crua. Hoje em dia eu adoro as coisas. Mas todas as vezes que eu pedia carne, vinha carne crua, eu falava, pelo amor de Deus, cara, o que tá acontecendo? Você é. aprende, né? Você é. aprendendo com essas coisas, é. assim. É. É. E hoje em e dia eu... eu adoro, né? Nas prato que eu mais gosto, inclusive. Na eu <laughs> Europa andando, cara, é. e eu assim. Você morou é... em Berlim? Eu morei em Berlim, mas é um pouco. Que é outro. Ela tempo ela é... Atrás, é... Atrás, o filho né? dele mora em Berlim também. Mora também. Ah, é. Mas aí eu tava lá andando de metrô, cara, e é verdade, cara, às vezes, bicho, mas assim, uns três, quatro no mesmo vagão, assim, com um CC, brother, tipo assim, caralho, assim, que eu nunca. E olha que eu andei bastante de ônibus no, no Brasil, que eu só devo ter visto. Umas duas vezes na vida e lá era tipo de praxe. Sempre tinha alguém <laughs> com CCSAço, assim, era normal pros caras, assim, né? Não tem nada a ver. Essa coisa. No Japão tem a coisa do, do happy Japão, hour, né? No Japão parece que ninguém fede lá. Não. não sei. É, eles <laughs> parece cara, que não tem cheiro. Agora eu vou falar uma, uma, uma é. coisa que me surpreendeu do Japão. Mas pode ser, é. eu peço desculpa aí que a quem ama Tóquio e tal. Eu amo Tóquio, mas assim, tem muito cheiro de esgoto nas ruas. Ah, é? Em Tóquio. Caramba, tem. caramba, nas esquinas, assim. Não, Porra, cara, não em todos os lugares, sim, não é uma sim. generalização, mas assim, tem alguns locais que tem, sim, porque, cara, são quantas milhões de pessoas naquela cidade? É. Tem algumas esquinas, assim, que você sente aquele, sabe, cheiro de esgoto típico que você sim. sente em São Paulo, assim, uhum. né? é surpreendente, né, mas tem. E tem a coisa do, do happy hour, não sei se é happy hour que se fala, enfim, que eu poderia falar, mas assim, é, eles saem do trabalho e vão beber, e eles bebem pra caralho. Vocês já viram as fotos de internet? Da galera dormindo na rua? Da, não, do, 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 dos bêbados no metrô em, no Japão? Não. Cara, vejam isso. É, isso vocês têm que colocar aí. Bêbados é, no metrô põe do, aí, do põe Japão. Aí, né? põe, põe aí, é, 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 bêbados no metrô de, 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 de Tóquio, por exemplo, no Japão. Eu sei do karaokê, né, que eles gostam de karaokê. Ah, caraca. são prédios inteiros de karaokê, né, que você entra. Tem é. até no Lost in Translation, né, que eles cantam. Olha aí, ó, olha aí. Cara, é, isso, aí, é. aí, isso aí eu vi, cara. Isso aí eu vi, juro por Deus, isso aí no final do dia, os caras ficam nesse, Olha esse cara aqui. nesse estado do metrô, cara. É, Caramba. Eu, eu tava andando num, numa região lá de bares, que se é, que chama ah, <laughs> Golden Guy, uma coisa assim. E, e que eu, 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 um cara rolou uma escada num, é, é. num barzinho desse tamanho, assim, rolou a escada na minha frente. Eles ficam nesse estado aí. Olha. Também, de novo, não estou generalizando japoneses assim, muito pelo contrário. Essa mas que... alguns executivos japoneses, aquele é maravilhoso, né, isso, falta <laughs> Aquele anterior é, ali, eu achei é, incrível, é... Naquele ali, ó, esse ali, ó, que tá fazendo. É, esse aqui. é. é. <laughs> Caralho. É, cara. é, é isso aí, cara. festival, hein? É isso aí, cara. Ficou assim. Isso aí. E tem um empurrador, né? Não tem uma hora do dia lá que eles que eles empurram, é tanta gente que tem um empurrador uhum. oficial Puta, já vi isso. que eles empurram, cara, pra você entrar. Vão achatando as, vão achatando pessoas, as pessoas igual pessoas numa, lá numa, dele. numa lata de sardinha é, louca, assim, é. aí vai fechando e uhum. a pessoa... É. Sabe quando você tá botando uma coisa no armário que tá caindo, sempre você fecha. Isso, logo pra é isso mesmo, pra... eles vão assim, cara, no vidro. Uau, nossa! Eu tava assistindo um corte aqui, você também tava vendo? Se quiser ver mais corte como esse, se inscreve aí no nosso canal de corte Porque, senão, me disseram aqui que vão sequestrar o Bento Ribeiro. Peraí, eu?